E o campeão mundial de boxe peso médio, Demetrios Andrade, foi condecorado pelo governo com a medalha do primeiro grau de mérito desportivo pela dedicação e profissionalismo em prol do boxe e do desporto. O campeão está de visita a Cabo Verde pela primeira vez e diz-se honrado com a distinção, prometendo continuar a carregar a bandeira de Cabo Verde. O pugilista e campeão mundial de boxe, peso médio, Demetrios Andrade, pisa o chão de Cabo Verde pela primeira vez para receber das mãos do primeiro-ministro Ulisses Correia Silva o primeiro grau da medalha de mérito desportivo, uma distinção pelo trabalho desenvolvido na modalidade de boxe e que tem sido impactante para o sucesso da diáspora cabo-verdiana, sobretudo dos jovens nos Estados Unidos e não só. E é por causa disso, por representar Cabo Verde, representar aquilo que é a aspiração também de Cabo Verde, é um país pequeno, mas que tem campeões no mundo, e tem um campeão mundial, como o Demetrios, que nos orgulha muito. E eu sei também que é uma referência para a juventude. Vai ter a oportunidade de contactar com jovens aqui cabo-verdianos, para passar uma mensagem de confiança, de luta, de vencer. O pugilista não escondeu o orgulho por este reconhecimento do governo. Demetrios diz honrado com a distinção em Cabo Verde, país que considera a sua segunda casa, cujo a bandeira orgulha-se em carregar além fronteiras. Demetrios Andrade confessa que o seu sangue é cabo-verdiano e, sendo assim, Cabo Verde faz parte dele e, por isso, quer levar a cultura do seu país ao mundo. I'm Cape Verdean too, and I'm going to show the world like what Cape Verdean people are made of. A preceder à condecoração, Demetrios Andrade foi também recebido pelo primeiro-ministro Ulisses Correia Silva, com quem abordou assuntos relacionados com a importância da prática do desporto. How can I invest into Andrade explica que quer investir em Cabo Verde para ajudar no desenvolvimento do país e, para tal, gostaria antes de estar mais perto dos atletas cabo-verdianos e das pessoas para explicá-los como atingir a meta desejada. Make sure you with people that will support you, love you, always have them people around you. Dos grandes feitos do pugilista campeão mundial, destacam-se a primeira medalha de ouro em 2002 no National Silver Gloves Championships, medalha de prata nos Jogos Pan-Americanos no Rio de Janeiro em 2007, entre várias outras conquistas. A carreira de Demetrios Andrade é marcada pela conquista de 19 vitórias por nocaute, 12 por decisão dos juízes, 0 derrotas em 31 lutas travadas.